seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all veterans within indoors between the hours of 10 and 3 in the AM. E aí galerinha, beleza? Aqui é o Castela trazendo mais um gameplay aí pro canal. Dessa vez o Outlast aí, né? Esse jogo de horror aí que se passa num asilo, né? E tem esse jornalista que o papel dele é vir investigar, né? Pra ver o que é que tá acontecendo. Opa, parece que eu vi um negócio correndo ali. Misericórdia! Meu Deus, o que é que eu vou fazer aqui? Tô com insônia, né? Tô meio gripado aqui. Quase 3 horas da manhã, misericórdia. Vamos ver o que é que tem aqui. Tem que filmar tudo, né? Deixa eu ver, não tem nada aqui. Misericórdia! Quem bulhou aí, menino? Vixe! Liga não, pessoal, se eu der uma tossezinha porque eu tô gripado, misericórdia, o que é que eu vou fazer aqui? Meu Deus! Eu vi um negócio ali naquela janela, hein? Esse carro blindado aqui. Eu lugar de um rádio aqui falando. Esse carro não entra. Ai meu Deus, puta que pariu. Eu acabei de instalar esse jogo, né? Foi mais cedo, né? Aí eu deixei aqui. Deixa eu instalar a tradução. Já salvou ali. Puta que pariu, velho. Tô aí pra marcar uma live com a galera aí. A partir da meia-noite, né? Vou fazer uma live aí com esse jogo. Vamos dar uma filmada aqui naquela janela. Provavelmente tem que subir por aqui. Misericórdia. Imagine, eu com insônia, gripado, ainda vendo uma canja nesse jogo aqui. Ó a miserenta da música ainda, botando pressão, fila da puta. É isso, gente. Lá vai eu invadir. Misericórdia. E agora? Esse jogo, galera, esse jogo é do capiroto mesmo, é do demônio esse jogo. Vou dar uma cordinha esquadra por aqui. Sangue ali. Misericórdia! Galera, pense que cada susto desse eu tô me arrepiando todo aqui, velho. Meu Deus do céu, muito assustador.
quarto aqui com o computador. Uma pilha. Peguei a pilha. Meu Deus, isso é muito... Ai! Misericórdia! Trancada aqui. Galera, esse jogo não é pra... Olha só, um pedaço de churrasco aqui, ó, um dedo. Meu Deus do céu. Tá um louco ali, gente. Meu Deus do céu, misericórdia. Esse jogo não é de gente não, gente. Olha ali onde eu tava, velho. Meu Deus, gente, é... Jogando esse jogo aqui, você tá arrepiado, velho. Oi. Uma porta aqui. Tá bloqueada, olha. Eu vi uma pessoa correndo ali. Misericórdia! Ai, meu Deus. Filha da puta. Sai daqui, meu Deus. Misericórdia. Oh, meu Deus, e agora, senhor? Pra que é que eu vim jogar esse jogo? Oh, diabo. Misericórdia, senhor. Ah, galera, vou deixar pra jogar esse jogo amanhã, gente.